Deus não escolhe ninguém pela sua condição, mas pela disposição em atendê-lo e obedecê-lo. Moisés não se via capaz de libertar o povo de Israel das mãos de Faraó, mas no Sinai, Deus mostrou a ele que não seria pelo modo natural que aquilo iria acontecer, e sim de forma sobrenatural. O que é isso em sua mão? No cajado. Jogue-o ao chão. Nas mãos de Moisés, o cajado não passava de um pedaço de madeira, um objeto comum que carregou durante anos. Mas quando obedeceu à voz de Deus, o sobrenatural aconteceu. E aquilo se transformou numa ferramenta poderosa em suas mãos para realizar grandes maravilhas. Deus exige de nós disposição para realizarmos o sobrenatural, pois somente através dessa fé atrevida e corajosa que vemos as suas maravilhas em nossa vida. Não importa a sua condição, o Monte Sinai é para aqueles que têm disposição em subir e obedecer à voz de Deus. A mesma voz que chamou Moisés é a mesma que te chama para agir a fé sobrenatural, a fé do sacrifício.